Prazer, meu nome é Cauã de Paiva, moro em Itabira, participo do Parlamento Jovem. É, hoje viemos fazer uma visita guiada aqui na Assembleia de Minas Gerais e podemos ter várias experiências. Conversamos com a Verusca e o Tenente Salazar, que é da Polícia Legislativa. Ele pôde tirar todas as nossas dúvidas e ela explicando como funciona cada processo aqui dentro. Quem são vocês? Parlamento outra vez! Quem são?